Operação do Detran prendeu uma servidora da Seretran de Adelândia. Patrícia Piasca, o que essa mulher estava fazendo de errado? Pois é, Manu, isso foi na sexta-feira. Ela estava batendo ponto ali para um outro servidor. Mas quem vai explicar direitinho para a gente aqui, o presidente do Detran Goiás, Aldir Soares. Bom dia para o senhor. Explique para a gente como que ela agia, como que ela fazia ali para tentar ajudar esse servidor possivelmente, né? Bom dia mais uma. Bom dia, Manuela, a todos que nos assistem. O Detran, por longo tempo, teve uma mania de ter servidores fantasmas. Eles pegam, colocam um outro servidor para bater o seu ponto. Início desse ano, nós afastamos aqui da sede de Detran cerca de 40 servidores, todos eles respondendo o processo administrativo, quando são efetivos. Quando não são efetivos, a gente já demite imediatamente. São mais de 100 servidores afastados nesse primeiro ano de gestão. E agora nós temos recebido, naquela época a gente recebia, notícias de que no interior do estado, para você ser atendido, você tem que buscar o funcionário na casa dele. Você não consegue encontrar nas pequenas cidades o servidor do Detran, que recebe para isso, recebe um salário e não aparece serviço. Nesse caso, a informação foi em Adelândia, uma das servidoras batia o ponto. Eles faziam um troca-troca, um dia ia um, outro dia outro, e batiam um ponto para o outro. Com essa situação, nós recebemos a denúncia de outros municípios também. Detran montou nosso serviço de inteligência, foi até lá, constatou o fato, deu voz de prisão a servidora, o outro servidor não estava no local, foi conduzido à delegacia, autuado por falsidade ideológica, 5 anos de cadeia, vai dar no mínimo 8 anos de afastamento de qualquer serviço público e que, sem dúvida nenhuma, né? Detran, governo do estado de Goiás, nós queremos dinheiro que você recebeu indevidamente. Não trabalhou, se lascou. Esse outro servidor, inclusive, é um supervisor que estava viajando, ele também será investigado? Com certeza, ele também vai ser indiciado. Alega que não sabia de nada. Agora eu também não sei de nada, né? Mas vai, com certeza, vai se lascar também. Processo administrativo, já pedi, já pedimos a imediata demissão, já mandamos o fato para a polícia. A Polícia Civil fez o flagrante, né? A PM nos ajudou a fazer a condução e também responderá processo administrativo e vai acontecer a demissão. Esta, provavelmente, hoje ou amanhã, já sai a demissão desses servidores. Existem outros casos. Quem quiser vir para o Detran trabalhar, venha para receber o seu dinheiro, trabalhar 8 horas como qualquer outro trabalhador normal. Agora, é inadmissível, né, a péssima qualidade de serviço público em algumas Siretrans, porque o servidor, né, pensa porque é protegido de A, de B, eles alegam, às vezes, a indicação de A e de B. Aí ele pensa que, porque a indicação de A e de B, não precisa bater ponto, né? Então, tá, com certeza, nós não vamos tolerar isso. Como que esse ponto é batido hoje que permite essa fraude e algo deve ser mudado, ser melhorado para se evitar esse tipo de situação? Na verdade, o ponto é marcado no computador, tá? A gente está aperfeiçoando e temos aperfeiçoado esse sistema, mas hoje, mesmo quando existe a digital, quando você coleta digital, o pessoal imprime digital de gesso e consegue bater. Então, o estelionatário, aquele que mete a mão no estado, né, ele sempre está um passo à frente. Na verdade, o que a gente tem que aperfeiçoar, nós criamos aqui no Detran, é o serviço de inteligência e contamos com o cidadão de bem, né? O empresário, o comerciante que precisa do serviço e não tem o serviço. O cidadão também é nosso parceiro nessa fiscalização. A gente agradece, continue denunciando 154, servidor seja fantasma na Siretrans no interior do estado ou aqui na sede, por favor, 154, ou venha tomar um cafezinho com o delegado Valdir no Detran, que com certeza nós tomamos providências imediatas. Muito obrigada pelas informações. Tá aí, né, Manu, mais um caso de servidora afastada, dessa vez na cidade de Adelândia, porque estava batendo ponto ali para um colega que estava, inclusive, viajando. Esse colega alegou que não sabia que ela estava fazendo isso, né, mas é bastante suspeito, já que beneficiaria a ele, que é um supervisor lá da Siretran, também será investigado. E a gente vai seguir acompanhando este e outros casos que possam vir a acontecer, né, a serem descobertos aqui pelo Detran, que está de olho. Eu volto com você. Obrigada, Paz. Tolerância zero, né, para esse tipo de comportamento. E tá certa essa postura do Detran. Obrigada, agradeço ao Valdir também pela participação aqui conosco.